Olha aí, estamos partindo em direção a Lilledex, a ilha onde Napoleão morou e que também passou os seus últimos dias antes de deixar a França. Ele viveu aqui nessa ilha, Lilledex, seus últimos dias. E vamos dar uma voltinha lá e mostrar tudo isso para vocês. Acabamos de chegar na ilha. Normalmente nessa ilha não entra carro. Carro que vocês estão vendo aqui é um casal de pessoas idosas que vinha no barco, e o carro estava estacionado no portozinho. Aqui vocês encontram o busto de Napoleão na entrada da cidade. Hoje tem muito caminhão, trator, porque eles estão fazendo trabalho no calçamento da cidade. Se não, o meio de transporte aqui é bicicleta, caleche com aqueles cavalos de tração. Da velha. Não, mas Napoleão é de 700. 1571. Feito. 1600. Peraí, Napoleão não era vivo em 1600, não. 1674, 1700, tá certo. É da época de Napoleão. Mas ele morou aqui. Não, mas ele podia ter morado aqui e ter se construído antes, né? 1757, destruição pelos ingleses. Em 1757 a terra foi destruída. Em 1815 a situação de Napoleão começa a se complicar. Ele perde a guerra de Waterloo e depois dessa derrota ele vem se instalar aqui na ilha com toda a sua família. Aqui é a igreja de Saint-Martin, onde começou realmente a ilha. Foi a primeira construção da ilha. Aqui é a Maison de la Nacre, o museu da Madre
pérola. No fim do século XII, esta ilha se torna um ponto estratégico para a Inglaterra, e por isso ela se disputou por essa ilha durante todo o século XIII. Foram várias batalhas, destruíram muita coisa. Bom, finalmente ela ficou na mão dos franceses. Essa ilha vive essencialmente do turismo. Durante o ano, no inverno, são 249 pessoas que moram aqui. Se não, durante o verão, entre abril e fim de outubro, são 5 mil pessoas que passam aqui. Com o turismo, também tem a ostrecultura, a produção de ostra da região. Casa de Napoleão Bonaparte. Hoje é um museu. Sim, essa cidade é bem pequenininha, né? Tem 249 habitantes, mas ela bate o recorde ao nível nacional como a cidade que tem mais museus em referência aos seus habitantes. Tem o Museu Napoleão, em seguida vocês vão ver o Museu Africano, e tem o Museu da Nacra, o Museu da Madre Pérola. Três museus numa cidade bem pequenininha com 249 habitantes. Todo Aixois, como a gente chama, os habitantes de Dildex, Aixois, todos eles têm uma carrocinha dessas aqui. Porque quando eles chegam no continente, fazem compras, botam na carrocinha e vêm para a ilha. Defender das batalhas contra os ingleses, Napoleão fez construir dois grandes fortes aqui na frente da ilha, um que se chama Le Liédot, que já está quase todo destruído, e o Fort Boyard. Esses dois fortes se encontram ainda dentro do mar e foram antigas prisões. Hoje, Fort Boyard, ele serve para a filmagem de um jogo de televisão bem conhecido aqui na França, que se chama Fort Boyard, simplesmente. Bom, a gente vai ficando por aqui, e daqui a pouco outras aventuras. À bientôt, gente. Tchau.